A Roda de Capoeira recebeu nesta quarta-feira o título de Patrimônio Cultural Imaterial da Humanidade, concedido pela Unesco, Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura. A decisão foi tomada na sede da entidade em Paris, na França, durante a nona sessão do Comitê Intergovernamental para a Salvaguarda do Patrimônio Imaterial. De acordo com o IFAM, vinculado ao Ministério da Cultura, com reconhecimento internacional, os governos devem assumir compromissos de preservação dos bens culturais, imateriais e, e materiais. No caso da roda de capoeira, estão envolvidas ações de promoção, preservação das características e de valorização do mestre da capoeira, além da criação e formação de uma rede de cooperação e também de transmissão de conhecimento. Para conhecer a lista completa dos bens culturais e materiais, acesse o site do IFAM. De Brasília, Daniela Almeida.